Fala, assombrados! Matheus na área com mais uma edição do Almanaque Assombrado. Este quadro que trago sempre de segunda, terça, quarta, sexta e quinta, meio dia e meia, aqui no canal Assombrado. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Deixa eu colocar vocês na tela aqui. Olha lá, o pessoal aqui já conversando entre si. Hoje é dia 12 de janeiro do glorioso ano de 2021, hoje é uma quarta-feira, ou para o pessoal que tá aqui no canal há mais tempo, já sabe que hoje é Maledict Day. Quarta-feira é Maledict Day, 11 horas a Ana já soltou um relato de Maledict. Tô abaixando a temperatura do ar, tá calor aqui, a Ana tá até espirrando. E hoje à noite ela vem contar relatos ao vivo de Maledict com sorteio, pois é. E o Matheus está aqui, meio dia e meio, de Brasília, com mais uma edição do Almanac Assombrado, este quadro onde eu trago notícias aí que dificilmente você veria em outros locais. Vou mandar um salve aqui para Rebeca Gambazzi, 2022, Matheus! Por que eu falei errado, 2021? Hoje é terça-feira, dia 12 de janeiro do glorioso ano de 2022! Acontece! Na verdade, eu viajo no tempo, né, gente? Vocês que não percebem. Valeu, Rebeca. Caio Canguçu tá aqui me desejando boa tarde. Wesley Souza tá mandando boa tarde pra todos os assombrados. Mayra Lia Formigoni tá mandando boa tarde pros assombrados também. Manuela Paiva mandando boa tarde também. Todo esse pessoal que eu falei são membros do canal Assombrado. Muito obrigado por serem membros do canal. Ser membro ajuda demais a gente. Quem é membro teve a chance de assistir ontem um relato proibidão bem interessante. Que aliás a gente pode liberar, né? Não vi nada demais. Mas depois a gente conversa aqui. Se liberar, a gente libera no canal de cortes lá, tá bom? O relato proibido. Então, por enquanto, tá só pra membros ainda. Tá só pro pessoal assistir. É, e muitas outras coisas. Temos, acho que, quantos vídeos tem pra membro aqui? Vamos dar uma olhada. 382 vídeos para membros, ó. 382 vídeos para membros. Proibidão de ontem, até que a morte não separe. Quer ver os vídeos que os membros têm acesso? Dá uma olhada. Ah, mas é coisa... Não, é videozinho de uma hora e 25, uma hora e 16, uma hora e 10. E vai. E vai. E vai. Tem muito vídeo. Então venha ser membro do canal, que é a área de membro do Assombrado. Vale muito a pena você ser membro do canal. Além de ajudar a gente demais, né? Ser membro é algo que ajuda a gente a ter uma certeza mensal. Então, já falado um monte de coisa, vamos ver o que nós vamos falar nesta edição. Pronto. Imagens incríveis de uma medusa no fundo do mar, uma medusa psicodélica, colorida. Olha só que medusa mais bonita aqui, ó. Nós vamos ver essa medusa aqui. Palhaço empunhando faca é visto no Google Maps. Você tá vendo o palhaço aqui, ó, com a faca, parece que tá com a mão cheia de sangue. Calma, sensores do YouTube. Calma que não é o que parece. Grande bruxo do México faz suas previsões para o ano de 2022. Eu lembro dele, todo almanac, quando começa o ano, eu falo das previsões desse senhor aqui. Proprietário atormentado por anomalia estranha capturado por câmera. O cara saiu para jogar o lixo. E a hora que ele voltou, algo passou atrás dele. Feito inédito, espaçonave chinesa detecta água na superfície da Lua. Primeira vez que na superfície da Lua foi detectada água. As sondas, né, que estão orbitando lá já tinham visto que tem água lá na superfície da Lua. Já tinha falado disso até aqui. Que é... Quanta água era para cada habitante? Sei lá, 8 mil litros para cada habitante do planeta Terra. E agora a nave, a Chang'e 5, conseguiu... Quando esteve lá, né? Bem, nós vamos falar tudo isso na notícia. OVNI em formato de V registrado aqui por piloto de avião, comissário e piloto, né, copiloto. OVNIs são encontrados em fotos da Lua liberadas pela NASA. Então vou inverter aqui, ó. Que nós vamos ver várias fotos aqui. Que lá em 2015 a NASA liberou 113 mil fotos da missão Apollo, né, da Lua. E em várias delas temos algumas anomalias e vamos ver algumas aqui. E o Jorge do Batuque me mandou um link agora, urgente. E tá contando a história aqui de um vídeo liberado aí pelo Enigmas Mistério, o Edson Boaventura. Entrevistando aqui um recruta que trabalhou pra capturar uma da criatura lá em Varginha. A gente falar isso lá no final.
Beleza? Vamos começar então essa edição, você já sabe. Vá deixando seu like, manda seu superchat, que nem o Jorge do Batuque fez. Jorge do Batuque mandou um superchat agora aqui, ó. Acabei de falar, ó. Revelação bombástica na ufologia brasileira. Abraços! Então, é esse vídeo aí. Eu vou passar o link pra vocês e tudo mais. É, torne-se membro, que lá no final eu volto pra ler mais superchats e tudo mais. Então vamos começar, para não enrolar mais vocês. Imagens incríveis de uma medusa no fundo do mar. M-Body, lembra que eu já mostrei aqui no M-Body? É, aquele peixe que tinha a cabeça transparente. Você via toda a estrutura interna e outras coisas. O que é MBAR? É Monterey Bay Aquarium Research Institute. Então, é a sigla MBAR. Agora, eles publicaram esse vídeo aqui muito bonito. Vamos pôr em tela cheia aqui um pouquinho. Desta medusa, ó. Olha só que coloração, que coisas interessantes. No fundo do mar. Fica ali uma região intermediária, não fica na superfície. Tá? É a Crossota Milias. Ela é pequenininha, gente. Aqui dá a impressão de ser grande, né, e tudo mais. Essa que tá filmando aqui tem pouco mais de um centímetro. Olha lá, a faixa de profundidade que ela vive, de 1.000 a 4.000 metros. E é uma medusa que você consegue distinguir facilmente machos e fêmeas, por causa do formato ali da gônada de reprodução masculino, que é em formato, vamos dizer, de traço. E aqui são a feminina, né? São redondinhos. Aqui, ó, masculino você consegue ver diferente, ó. Olha lá, as gônadas masculinas têm formato de... parece salsicha. Fundo do mar está cheio de alienígenas. Olha lá, os bebês medusas você consegue ver aqui dentro, tá vendo? Eles ficam dentro da mãe. Até eles estarem prontos para serem liberados. Ready to launch. Prontos para assim... lançados, olha lá. É comum, tem várias dessas espécies aí da Crossota, tá? Não tá em extinção, nada, é só pra você ver a beleza aqui, né? Olha só que coisa mais lindinha. Água-viva. Água-viva tem dois estágios, né? Pólipo e medusa. Tem uma parte que ela fica presa e depois vem água-viva. Bem, deixa a biologia pra lá. Palhaço armado com faca é visto no Google Maps. No Google Maps a gente vê um monte de estranhice, né? Até tinha separado aqui um texto pra gente assistir depois. Mostrando várias imagens do Google Maps estranhas, mas eu resolvi tirar. Tá? Tinha algumas coisas meio esquisitas ali. E aí o usuário olhou e viu aqui, nessa imagem aqui, deixa eu ver onde que foi. Montreal, no Canadá. Tornou-se viral aí no último final de semana. Você tá vendo um palhaço numa porta aqui, segurando uma faca e sangue na porta, né? A gente tá vendo aqui. E o pessoal começou a especular o que que seria. Se tinha ocorrido um crime. O que que poderia estar acontecendo aqui? E logo conseguiram achar a solução para esse mistério. Você sabe o que é isso daqui? É um adesivo de porta? Pois é. Você, não pode, você pode comprar na internet adesivos para você colocar na sua porta, na porta da geladeira, em vidro de janela, tudo. E aí, Halloween, né? Pessoal ali como leva bem a sério essa data. Canadá, Estados Unidos, né? Irlanda. Resolveu pregar na porta esse adesivo aí, dando a entender que tem um palhaço assassino ali. Então, não se preocupe, não temos nenhum palhaço solto em Montreal aí, um palhaço. É simplesmente um adesivo colado na porta. Bem melhor isso, né, do que um palhaço empunhando uma faca andando por aí. Vamos ver as previsões do grande bruxo do México, né? A gente tinha a nossa saudosa aqui. Como é que chamava? Não. Vem na minha cabeça Baba Vanga também, mas é do Brasil que morreu. Mãe de Ná, né? Se a mãe de Ná estivesse viva, com certeza ela ia fazer algumas previsões. Todo ano ela faz. E o grande feiticeiro do México tá vivo. Então ele se mexe de mago, faz uma conferência todo início de janeiro. Pega as cartas do tarô e joga ali fazendo algumas previsões, tá? O grande feiticeiro manteve a tradição viva na última quarta-feira. Então faz uma semana já que ele fez isso daqui. Aí ele fez mais prognósticos, mas vamos ver.
Ele alertou que as mudanças climáticas continuarão sendo um problema sério que o mundo inteiro vai enfrentar e indicou que esse ano veremos Nova York mais afundada. Nova York, cidade litorânea, né? Costeira, Shore City. Conforme aumenta o nível da água do mar, as cidades vão sendo engolidas pela água. O que o bruxo também disse? Ele alertou que os Estados Unidos serão afetados por problemas econômicos. O Joe Biden lá não para de imprimir dinheiro, né? Com seus planos trilionários, vai imprimindo dinheiro, mais dinheiro sendo jogado na de mais a inflação. Problemas, desvalorização da moeda, mas deixa isso daí pra lá. É ele que tá falando. E garantiu que o México enfrentará uma tempestade, mas terminará o ano entre as 15 melhores locais para se viver. Um dos 15 melhores países para se viver no mundo. Ele também falou sobre que o presidente mexicano López Obrador enfrentaria problemas de saúde e que haveria problemas na construção de um sistema ferroviário lá na península de Yucatán, onde caiu, né, o meteoro ali. Copa do Mundo! Tem Copa do Mundo esse ano, rapaz. Eu não lembrava mais, mas tem sim, lá no Catar. Acho que é em agosto. Digita aí que mês é a Copa do Mundo esse ano, por favor. Será que o México tem chance de ganhar a Copa? Segundo o grande feiticeiro, vai perder a maioria das partidas. 21 de novembro? Vai ser em novembro a Copa do Mundo. Novembro. Geralmente é no meio do ano, né? Então ele disse que o México vai perder os jogos, a maioria dos jogos, e não vai passar nem da primeira fase. México sempre chega com uma grande promessa para as Copas, né? Mas não vai muito longe. Lembrando que eu falei de outras previsões semana passada e deram Sérvia como campeã. Vamos ver se algum vidente brasileiro famoso aí fala as chances do Brasil. Você acredita que o Brasil possa ganhar a Copa do Mundo? Você acredita que o Brasil ainda vai ganhar alguma Copa do Mundo no futuro? Com a profissionalização dos clubes de futebol virando empresa agora, eu acredito que a gente vai melhorar demais a gestão e voltar a poder ter chances, né? Porque do jeito que estava antes, entrava um cara, fazia o que queria e ia embora, fica pro outro problema. O que acontece com um presidente? Ele entra, faz o que quer e fica pro outro problema. O outro faz o que quer e fica pro... Mais ou menos assim. Agora não, você tem a SAF, né? O pessoal compra as ações, compra o clube, que nem o Ronaldo comprou o Cruzeiro. E encontrou uma pequena dívida de R$1 bilhão. Caramba, Ronaldo é dono de outro time, do Vila Real também, tá? Pra quem não sabe, lá na Espanha. E caiu, o time do Ronaldo caiu, mas pelo menos ele disse que agora tá dando lucro o time. Eu ouvi tudo isso daí no podcast que ele fez no Flow. Tem mais alguma previsão? Deixa eu ver. Como sempre... Esse ano vai dizer se essas previsões estão corretas. Uma retrospectiva de suas previsões. Ele disse o quê nas previsões do ano passado? Que o coronavírus começaria a ser dominado entre maio e junho, mas não termina esse ano. E essa previsão se mostrou precisa, porque a pandemia começou a ser controlada nesse período, mas surgiram aí as variantes Delta e Ômicron, ela voltou. Vamos aguardar, então. Nova York vai ficar embaixo d'água. O que mais? O que tu falou? México não vai passar? Bem, aguardemos. Vamos ver um vídeo aqui de fantasma? Phil Johnson estava voltando para sua residência depois de tirar o lixo. Foi na noite de sexta-feira passada. Onde que ele mora? É um britânico, então lá na Inglaterra. Vamos ver o vídeo. Deixa eu tirar o som. É bem rápido, tá? Tá vendo que o homem veio, tirou o lixo e passou algo aqui atrás, tá? Deixa eu ir no minuto 50 e pouco, que fica melhor pra gente ver. Porque aqui a empresa que publicou o vídeo fez umas montagens, alguma coisa pra dar mais tempo ao vídeo. Pronto. Vamos lá. Tá vendo passando aqui atrás, ó? Ele volta depois de tirar o lixo e aqui atrás... passa uma fumaça. Pra quem não viu, vou deixar mais claro aqui, ó. Vai passar aqui, ó. Tá? Dá uma olhada ali. Deixa eu apagar agora, senão vocês não vão ver, né? Ó. Viu a sombra passando? Bem nítido, né? Tá vendo, amor? Oi, eu vi. Agora. Nossa, ele vem de quatro ainda. É. Tipo um cachorro. Um fumaça. Não é um fumaça.
Será que não saiu do carro? Escapamento do carro ali ao lado? A Ana deu uma boa observação, verdade. Tem um carro aqui, mas não, seria mais para trás, eu acredito. Bem, ótima oportunidade para você deixar a sua opinião sobre o que poderia ser essa névoa que passou atrás dele. Foi na Inglaterra. Mônica Inocente. Raramente consigo assistir ao vivo e fico muito feliz quando consigo. Abraço a todos os assombrados. Muito obrigado aí, Mônica. Valeu pela sua audiência. O importante é assistir, né? Valeu, obrigado pelo superchat. OVNI, vamos filmar aqui. 12 mil pés, Geórgia. Eles acreditam que é na Geórgia. Por que aconteceu? O pessoal que fez a filmagem manteve-se anônimo. Não quis falar quem era. E nem reportou ali as torres de controle. Pegou o iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 Pro Max. Aquele que você deixa três carros para ter, no Brasil, pelo menos, né? E um rim. E resolveu filmar um avião que estava vindo em direção oposta à aeronave, em uma outra altitude. Quando essa luz chamou a atenção deles. O pessoal está dizendo que é um OVNI em V. Ou o OVNI semáforo, tá vendo? Pelas luzes, ó. Foi reportada. Dá pra escutar ele sussurrando atrás, tá? E aí, o que seria isso? Imagina você tá voando a 12 mil metros de altitude, 39 mil pés, e você vê essa. Isso parado no céu lá acima de você. Aqui dá pra ver mais luz, né? Formato de V e tudo mais. OVNI semáforo, ficou em boa, né? As cores aqui, só faltou o branco e amarelinho. Ah, dá pra ver a tela aqui, ó, do piloto aqui, ó. Olha lá. Eles especulam... deixa eu fechar aqui. Que é na Geórgia, tá? Tava sobrevoando o estado americano da Geórgia. Espaçonave chinesa detecta água na superfície da Lua. Foi publicado um estudo aqui no periódico Science Advances, mostrando que o módulo de pouso da missão chinesa Chang'e 5 detectou sinais inconfundíveis da presença de água na superfície lunar, marcando a primeira vez que isso é feito no local, in situ. Como eu disse, várias observações feitas a partir da órbita apontavam presença de água na Lua, na forma de água ou hidroxil. Mas os resultados nunca haviam sido obtidos diretamente do solo. Você lembra da missão Chang'e 5? Devo ter falado aqui dela, tá? Ela tinha como objetivo coletar amostras e trazer de volta o planeta Terra, o que ela conseguiu. Então ela era composta por um módulo orbital, um de pouso, um de ascensão e um de retorno. Aí retornou, caiu no deserto da Mongólia. Chegou em 1º de dezembro de 2020, então faz mais de um ano atrás, e foi coletado 1,7 kg de amostras de rochas. Foi transferida para o módulo de ascensão, que decolou no dia 3. No dia 5, encontrou o módulo orbital, que transferiu para a cápsula de retorno, e chegou no nosso planeta, lá no interior da Mongólia, em 16 de dezembro de 2020. Segundo esse site, enquanto coletava as amostras, né, estava lá pousado na Lua, usaram um instrumento chamado espectrômetro mineralógico lunar para fazer uma análise espectral do regolito, né, o solo lunar, e de uma rocha. Após compensar a emissão de calor da superfície, né, que poderia aí dar dados errados, cientistas viram, sem sombra de dúvida, a absorção espectral na faixa de 2,85 micrômetros, condizente com o esperado para água. Os dados apontam para a quantidade de água no solo lunar de 120 partes por milhão, que é consistente com o vento solar levando água e despejando aí onde parar. Lembra que eu falei que analisou o solo e uma rocha? A rocha deu uma concentração maior ainda de água, 180 partes por milhão. Então eles acreditam que a rocha foi formada em outro local, teve um impacto de um meteoro ali, e esse impacto... ejetou a parte que fez cair ali, tá? A Chandrayaan 2 tentou fazer isso, mas não conseguiu, perdeu o controle com a Vikram pertinho, eu falei disso daqui também. E a água é importantíssima, tanto para a vida, quanto para recursos e até para ser combustível de foguetes.
uma vez que a gente quer transformar a Lua em uma colônia do nosso planeta, e de lá fazer os lançamentos para outros locais do Sistema Solar, visto que a Lua tem uma atmosfera bem, bem, bem fininha, né? Não é como a nossa, bem densa, que puxa a gente, uma gravidade forte para baixo também. Ah, bem, é isso, tá falando de água aqui. Então, pela primeira vez na história, viram que tem realmente água no solo, no regolito lunar. Não são poças d'água, né? São partes por milhão, mas é água. Vamos ver a foto? Ano 2015. NASA liberou 13 mil imagens históricas tiradas por astronautas durante a era da exploração lunar. E algumas coisas interessantes apareceram nessas fotografias, como por exemplo as que estão na sua tela. Você vai ver que é recorrente até ao longo das imagens que eu vou mostrar aqui. Algo azul. Defeito de processamento? Óbvio que pode ser. Alienígena? Óbvio que pode ser. NASA? Pode ser também, mas vamos tentar a hipótese mais tranquila, né? Mas vamos continuando. Então o pessoal pegou essas imagens, essas 13 mil. Imagina você dar essas 13 mil imagens para o Scott C. Warren, o homem dos olhos de águia. Ele iria encontrar no mínimo 14 mil imagens com coisas estranhas. Ele encontraria mais imagens do que o número de imagens com coisas estranhas. De coisa estranha, defeito de processamento, tal. Então vamos ver aqui, ó. As imagens. Eu quero as imagens. Olha esta imagem aqui. Você vê algo como se fosse um óbvio, um charuto aqui no céu. Nossa, mas não era pra estar cheio de estrelas o céu da Lua? Não vou explicar isso, mas é. Tenta tirar foto das estrelas com o seu celular. Se for um iPhone 3, Pro Max, blá blá, você vai conseguir, né? Você consegue com qualquer um, é que você tem que ajustar, entendeu? O que você quer tirar foto. E nesse caso, eles queriam tirar foto da superfície. Por isso que não apareceu as estrelas. Olha mais uma coisa estranha aqui, ó, em cima da... dessas montanhas aqui, ó. Essa parte mais elevada, melhor dizendo. Vocês estão vendo aqui, ó. O que mais? Essa daqui, o que ele tá falando aqui? O que são esses riscos aqui localizados abaixo das estrelas? Aqui, ó. Se você observar bem, quando eu olhei no celular eu não tinha visto, tá? Mas se você olhar aqui, ó, tem uns riscos, ó. Não pode ser uma longa exposição, será? Porque as estrelas estão em movimento. A Lua tá em movimento, tudo tá em movimento, né? Mais um azul aqui, ó. Mais um azul aqui, ó. Mais um azul aqui, ó. Defeito de processamento, provavelmente, né, galera? Mais um azul aqui, ó. Aqui tá bem evidente, hein? E são essas aqui as imagens. O que você acha? Deixa a sua opinião. Eu já fiz vídeos aqui no canal trazendo, acho que duas ou três vezes, 10 fotos estranhas da Lua, 20 fotos estranhas da Lua, né? Mostrando algumas coisas. E, curiosamente, não tinha nenhuma dessas daqui. E como o Jorge do Batuque me mandou, ó, já estou divulgando aqui o vídeo aqui publicado no Enigmas e Mistério, o canal aqui do Edson Boaventura e do genro dele, cunhado dele, não lembro. Esqueci o nome aqui, desculpa. Ah, ele contou tudo, caso Varginha. Ex-recruta revela como foi avistar a criatura. Então ele está entrevistando aqui o rapaz. Estamos aqui montando mais um quebra-cabeças do caso Varginha. A gente está com o senhor Saulo José Machado, que participou de uma captura de uma das criaturas. Então, Saulo, conta pra gente aí como que aconteceu isso, antes de você ser um recruta. Parece interessante. Chegou aqui um pouquinho antes de iniciar o Almanac, o Jorge que mandou. Depois eu vou assistir com calma isso daqui, tem 35, 36 minutos.
E vamos ver o que, que o recruta falou aí, né? Porque quem já assistiu o meu especial do caso Varginha, se você não assistiu, é bem interessante. Provavelmente havia mais de uma criatura, tá? Morreu até um soldado. Tia... Ai, não lembro de tudo também, né? Vai ser... Vou assistir depois isso daqui. Quem sabe eu volto a falar até amanhã as revelações que ele falou, tá? Eu posso voltar amanhã e mostrar mais pra vocês. Resumir pra quem não teve tempo de assistir. Olha aqui aí o Michino de São João da Mata com a caixa assombrada. Toda feliz, né? Hoje chegam os últimos itens da caixa Lua e amanhã vamos começar a... Lounge, ready to lounge. A despachar as caixas da Lua, que tá bem interessante. Amanhã eu começo a mostrar os itens da caixa e pra vocês darem uma olhada, temos ainda algumas caixas disponíveis à venda desse mês aqui de janeiro, na caixa da Lua. Obrigado por enviar a foto. Tem mais foto que eu vou mostrar só amanhã, tá? E é isso aí, pessoal. Deixa eu ver se alguém mandou mais algum superchat que eu não li. Iris Milene. Opa, chegando. Valeu, Iris Milene. Bem-vindo aí a mais uma edição do Almanac, edição número 635ª edição. Muito obrigado pela sua audiência. Volte hoje aqui, 21 horas. 21 horas mesmo, tá, hoje. Horário de Brasólia para mais um Maledite Day com sorteio. Vamos sortear aqui livro, vamos ver o que nós vamos sortear. Amanhã provavelmente sortearemos uma caixa, hein? Não sei, estamos pensando aqui. Então aguardo vocês aqui no canal hoje às 21 horas e amanhã para me ver novamente, meio-dia e meio horário de Brasólia, em mais uma edição do... Vou colocar na descrição aqui, do Almanac Assombrado. Deixa eu pôr na descrição aqui o link pro vídeo do Boa Aventura aqui, ó. Vou publicar aqui já no... Vídeo Varginha. Tá aqui no chat. Vídeo Varginha. E coloquei na descrição, tá? Pega aí no chat, galera. Vou até fixar aqui, ó. Pronto. Fixado ali. E lembra do canal de shorts, né? A gente tem o canal de shorts do Almanac, ó. Quer ver? Tá aqui, ó. 232 subscribers. Eu não lembro que tinha 170 ontem. Pouquíssima gente se inscreveu. Será que pega esses shorts? Eu não sei. Eu não vejo os shorts no YouTube. Eu não sou perfil, acredito. É o pessoal mais novo, né? Os impacientes que não tem tempo, saco pra ver nada. Meu Deus, vou assistir um vídeo de 5 minutos, vou ter um treco. Vup, vup, quero shorts. Quero coisinhas para eu... Bem... Tá aqui o canal de shorts, pra quem tiver mais, quer ver a coisa express, rapidinha, tá? Tá ali pra vocês. E o Jorge mandou uma mensagem aqui. Conheci o canal por causa do especial ET de Varginha. Opa, Jorge, que legal saber disso. Valeu, então. Muito obrigado. Conheceu o canal e está até hoje, né? Fazendo parte do canal Assombrado. É isso aí, pessoal. Amanhã tô de volta. Vamos encerrar como? Vamos encerrar... Sorrindo... Fui, galera. Até amanhã.